conhece a Serra Pileira, que é um instituto aqui do Rio de Janeiro voltado à divulgação científica, eles abriram editais, eles abriram alguns editais, o último contemplava podcast. Eles tinham editais de divulgação científica que eles bancavam o projeto em até 100 mil reais ao longo de um ano para você fazer divulgação científica. Ou seja, já tem outras formas de você conseguir dinheiro e você já tem um edital voltado diretamente para divulgação científica que envolve podcast. Então é uma coisa que vocês podem. Qual o nome da Serra, o quê? Serra Pileira. Dentro disso que ela estava falando, daria para criar esse conteúdo de série, por exemplo, câncer de mama, por exemplo. E aí, por exemplo, eu trabalho com portais de periódicos, né? Com várias revistas e tal. Então, eu encontro quais são os autores do meu portal, que trabalharam esse tema, e aí convido eles para fazer entrevista e fazer a roteirização e tudo mais. Seria uma ideia, quem sabe? Sim, foi exatamente isso que a gente fez aqui, com as pesquisas do Recon. A gente identificou, apesar de a gente conhecer as pessoas, né? Mas a gente identificou, dividiu em temáticas, que não são as linhas de pesquisa do programa, mas são temáticas que a gente achou que poderiam dar nessas séries do podcast, e chamamos os pesquisadores para falar, tanto os pesquisadores orientadores quanto os doutorandos e mestrandos que estavam desenvolvendo pesquisa. E acho que o que engaja também é quando a gente está ligado com o que está acontecendo no mundo atual, né? Tipo, o nosso Facebook, ele tem um engajamento bom, muito bom, porque às vezes a gente consegue conectar a realidade com a realidade em relação ao contexto social, econômico, político e tudo mais, e com o que a gente já publicou. Perfeito, sai da nossa bolha, né? Porque isso, e o que isso interessa para quem não está no meio? Como é que eu sensibilizo as pessoas para pensar que a nossa pesquisa é importante? A gente é da área de humanas. A área de humanas, eu acho que é uma das áreas mais complicadas hoje, no atual cenário, de você mostrar o que a gente faz é relevante, o que a gente faz é importante. Então, depois a gente vai mostrar um exemplo do podcast, mas a gente já abre com o que a gente chama de povo fala, né? Pesquisa, a gente entrevistou pessoas aleatoriamente na rua e aí, o que você sabe sobre estudos feministas? O que você sabe sobre estudos coloniais? O que essa palavra soa para você? O que isso significa? E aí a gente começa com as respostas dessas pessoas e depois entram os pesquisadores que estudam aquilo falando sobre. Então, assim, as pessoas da rua estão também inseridas ali, as pessoas que não são da academia, né? Integra, E que né? estão fazendo, estão tentando entender, estão tentando discutir. Sempre na medida do possível, a gente mostra essas respostas para quem está participando do programa, para eles terem uma ideia do que as pessoas pensam sobre aquilo. Respondi que escutamos um podcast, né? Um organizador carismático é uma escolha importante, você conseguir dar uma pessoa que conduza bem esse programa. Se der um formato que é um formato que você já sabe que funciona, por exemplo, o formato do livro da Folha, que você sempre discute um presidente, né? Esse formato de exploração de um tema que está em alta, interessante. Programa sobre um tópico específico, né? Considerando que pode ser um produto de nicho. Então, se eu vou falar especificamente sobre pesquisas de mulheres, você tem um formato interessante. Temáticas que não se esgotem, né? Que você possa criar muitos programas em cima daquilo. Considerem isso, né? O quanto que eu consigo explorar essa temática? Eu consigo fazer 10 programas? 20? 40? Quanto que dá para explorar isso aqui? E como que eu posso criar um formato que faça esse tema render mais, né? Programas que atraiam anunciantes. Então, como que eu posso fazer uma inserção de marketing nesse programa? Como que eu posso que é uma ligação entre isso e algo que pode ser vendido. Programas que estarem quase subrepresentados. Então, eu faço um programa em que as pessoas que estão falando ali são empregadas domésticas, por exemplo, então, as experiências delas, em formato interessante. Programas que falem sobre pessoas trans que estão na academia pesquisando. Formato interessante. Programas que alcançam novas audiências, pessoas que não ouvem podcast ainda, pessoas que não tem contato, mas que podem se tornar ouvintes. Programas com formatos inovadores, então aquela coisa do conceito que traz uma coisa que nenhum outro programa sobre aquele tema trouxe.
E aí é importante também definir como que você vai dar para você e para a sua equipe um feedback de como está fluindo o podcast, né? Qual é a métrica de sucesso? Nem sempre a métrica tem que ser download e visualização, você pode pensar em outras métricas. Download e visualizações é uma delas, né? Eu posso querer alcançar muita gente no podcast, mas eu posso também querer alcançar uma nova audiência. Então eu quero fazer um podcast que não vai ser visto por 1 milhão de pessoas, mas que quem vai ver é um público bem particular. Eu quero fazer um podcast que são pesquisadores super especialistas de consumo. Eu quero conseguir alcançar essas pessoas. Eu quero conseguir contar uma história em uma nova mídia. Então, por exemplo, eu sou um jornalista, tenho um jornal, eu quero criar um podcast para contar as minhas reportagens no formato de áudio. Pode ser outra métrica. Criar recurso. Então, eu quero criar um podcast que ele crie recurso para um grupo específico. Por exemplo, eu crio um podcast em que eu ensino mulheres a como se comportarem quando elas sofrem violência doméstica. Então, eu pego ali histórias de violência doméstica e mostro como que as pessoas que passaram por aquilo reagiram a essa situação e qual foi a experiência delas. Então, eu crio um recurso para um grupo específico. E agora, pensar um pouco na produção do podcast propriamente, são algumas dicas que a gente trouxe para vocês terem visto quando forem fazer o podcast de vocês. Então, a parte mais importante é a captação. Por quê? Porque tudo em termos de pós-produção é mais difícil de ser resolvido. Se você fizer uma boa captação, a chance do programa ficar bom é muito grande. Se você faz uma captação ruim, você conseguir limpar um áudio sujo é muito difícil. Tá? Os programas eles são limitados nesse sentido, né? Se você conseguir separar um ruído do outro. Então, você geralmente vai usar esses três... Eu estou remitendo a nossa coisa, o microfone, gravador e microfones, né? São coisas relativamente simples que a gente consegue em laboratórios, mas na nossa experiência acabou que a gente não conseguiu o celular, a gente não conseguiu usar o microfone. O gravador nunca estava disponível, porque a gente compartilha com outras pessoas, né? E headphones, os alunos levavam os próprios fones para depois verificar o fone que vem com o celular, porque verificar a qualidade do áudio. Mas o ideal era isso, que era o microfone, o gravador e o headphone. O ideal não é muita coisa, mas a gente consegue fazer com isso. Sim, é comum a edição do áudio? Cortar o áudio, não. Oi? Sim. A gente nem está falando dessa fase ainda. Ah. A gente está falando de captação do áudio. É. Vamos tentar para gravar o programa. O que que precisa? Se eu, no caso, um programa com convidado. Vou convidar vocês duas e eu vou ser a entrevistadora. Eu vou fazer um roteiro para saber sobre o que é o programa. Vou me apresentar o programa, apresentar os convidados. Vou começar a fazer perguntas. Então, isso tudo ideal é que... isso já haja um roteiro, até porque a gente está pensando em termos de tempo, né? Vai ter entre 35 minutos e 45 minutos. Eu vou conhecer a pesquisa que elas fazem, o trabalho que elas fazem, então a gente vai sentar no ambiente, vou colocar um microfone direcionado, né? A captação para quem está falando, mas de modo que pegue o meu áudio, então eu tenho que estar preocupada também de captar o meu áudio e conversar com ela, sabendo que algumas partes, se não ficarem tão boas, a gente consegue gravar em separado, mas aí vai exigir um processo de edição mais elaborado. Eu vou ter que cortar e inserir aquela parte lá. Para quem tem menos habilidade ou familiaridade com esses softwares de edição, quanto menos a gente precisa mexer depois, melhor. Se ela está falando limpar o áudio depois, a gente até consegue limpar, mas é muito mais difícil. Mas cortar deve ser mais fácil. Cortar é simples, né? Dentro de uma familiaridade que a gente está nos primeiros. Para quem está pegando assim na unha para fazer, que não conhece nada, aquilo assusta no primeiro momento. Depois a gente já está brincando mais com softwares. Mas para quem não sabe de nada, mesmo quem não sabe nada, o que eu sempre gostaria de ressaltar é: mesmo quem tem pouquíssimo conhecimento, praticamente nada, consegue tocar para frente um projeto como esse. Antes de você colocar, a gente fala o tempo todo som, e você vê com podcast e vídeo. Então dá para ser as duas coisas. Dá, mas tipo assim, tem especificidades que, por exemplo, a grande maioria dos agregadores de podcast, eles não estão preparados para vídeo, justamente por ter se popularizado o áudio. Então tem essa dificuldade. Então são agregadores específicos para você receber aquele conteúdo.
Então, geralmente, as pessoas usam... Por exemplo, como você tem a plataforma do YouTube, as pessoas... Foi isso que principalmente definiu para onde ia o que era a mídia sonora, para o que era a mídia visual, assim, vídeo, justamente o YouTube. As pessoas que têm esse apelo mais de querer fazer algo em vídeo, vão para o YouTube, porque o YouTube já tem já tem ali uma comunidade que já entende muito bem o que é aquilo, é muito fácil chegar, muito mais fácil chegar nas pessoas, então tem esse outro caminho. Mas, se o público que a gente quer atingir não é um público que conhece nem algo, não conhece podcast, não usa, e a gente vai ter que captar esse que é mais difícil, eu sei, mas... Sabe o que muita gente faz? Coloca o mesmo arquivo, disponibiliza em podcast, eu coloco no YouTube, eu coloco no Facebook, e cada um vai fluir da forma que quer. Eles sempre tentam levar você para o podcast, porque, vamos supor, você tem uma página no Facebook, onde o Facebook resolve cancelar a sua página, todo conteúdo que você produzir você perde. Mesma coisa no YouTube. Se você tem alguma coisa no YouTube e do nada deletam o seu canal, você perde tudo. Se você tem um serviço de hospedagem próprio, que você disponibiliza o seu conteúdo sem terceiros, você tem total controle. Então você pode sim criar um feed RSS, colocar no YouTube, colocar no Facebook. Tem gente que manda pelo WhatsApp, já tem uma outra forma de transferir o mesmo arquivo. E o termo, o conceito, a essência continua sendo o podcast. Esse é um tema delicado. Por exemplo, o que eu ia falar... quer teorizar a coisa. Sim, o que eu ia falar é o seguinte, tem um grupo no Facebook que se chama Podcasters BR. Lá eles ajudam as pessoas a produzir, eles passam diversas dicas e também tem alguns fóruns, como por exemplo o Mundo Podcast, que é um site, que eles também têm tutoriais de como você produzir passo a passo. Mas a pior forma de você chegar em qualquer lugar desses é a questão de você chegar e falar, tipo assim, posso colocar meu podcast no YouTube? Porque metade das pessoas vai chegar e falar assim, não, porque tem que ter filho, se não tem filho, não é podcast. E são uns puristas, mais puristas do conceito. Mas assim, o conceito que eu dou é, faz feed, coloca nos seus outros lugares, toca pra frente, que vai seguindo, que você consegue migrar o público, entendeu? Só que, por exemplo, vários podcasts, justamente por causa desse problema de direito autoral, eles editam duas vezes. Então você edita pro podcast com, tipo, sei lá, Rolling Stones, mas na hora de botar pro YouTube não tem som nenhum atrás, com medo de bater o direito autoral e bloquear o programa. Quando você trabalha só podcast, você tem uma liberdade muito maior de trabalhar isso, porque inclusive o próprio ECAI já falou que eles não têm meios de fiscalizar podcast. Então você tem condições ainda de inserir ali mais áudio, trabalhar outras perspectivas. É uma coisa mais underground. Ok, entendi. No caso, no caso de entrevista, aí a gente pegou esses dispositivos e gráficos que as pessoas estão aqui, no caso, de forma presencial. Mas assim, se houver o caso de ter que fazer, por exemplo, com pessoas que não estão no mesmo. Não estão presencialmente. Aí, de maneira remota. É. Usa pelo computador, como é que então, grava como. A maioria dos podcasts no Brasil, eles são feitos de maneira remota. As pessoas, quando você vai trabalhar, por exemplo, ciência, às vezes o pesquisador está no Nordeste, você está no Sul e você tem que fazer essa interrupção. Geralmente eles usam Skype, antigamente usavam muito Hangout, e tem aplicativos, agora não lembro o nome, que são de você fazer videoconferência, aula de conferência, voltado para o podcast. Ou seja, você já faz, ele já grava, e ele já grava, ainda tem uma questão de você, quando você fizer assim, você pedir para o seu convidado gravar só o áudio dele. E fica muito mais fácil para você editar quando você tem dois áudios separados. Quando você grava direto do Skype, por exemplo, do seu, se você tiver que editar determinadas partes, pode ser que o áudio corrompa, pode ser que seja mais difícil. Então, quando você trabalha duas, a gente chama duas pistas de áudio diferentes, uma para você, uma para o seu convidado, outra para outras pessoas, fica bem mais fácil. Mas eles usam principalmente Skype para poder fazer isso. É só você pedir para o seu convidado, como ele já vai estar gravando na casa dele, gravar. É até bom isso, porque você tem um backup. Porque vamos supor que a conexão caia. Então você já faz um backup, ele está gravando lá, você está gravando aqui. Depois é só pedir para um ou outro mandar o áudio, juntar e editar direitinho. Você sabe o nome desse que você falou? Não, mas eu acho que se você... Provavelmente nesses lugares que eu falei, se você procurar, ou por exemplo,
sei lá, plataformas de streaming para podcast, nem streaming, mas plataforma para gravar podcast, acho que eles vão, devem ter uma lista na internet, porque da mesma forma que eu falo de uma maneira muito apaixonada por podcast, quem gosta de podcast também, tipo, tá nisso de querer que as pessoas cada vez mais ouçam, então é uma comunidade muito aberta a lidar com as pessoas que estão chegando agora. Vamos tentar passar agora um pouquinho rápido, porque a gente está com o tempo corrido. É uma dica importante quando você vai captar é usar headphone, porque microfones não são que nem o nosso cérebro, que tem uma tensão que consegue deixar alguns sons em evidência e diminuir outros. O microfone capta tudo. Então, tem sons aqui que vocês não estão se dando conta, mas que acabariam entrando na gravação de áudio. É importante usar headphone porque vai te permitir perceber todo o som que está sendo captado. Cuidar um headphone assim, se não estiver tudo bem, pode usar aquele pequenininho, esse é melhor, porque ele vai te dar um espelho sonoro mais... E se você, por exemplo, for gravar pelo Skype, já tem headphones que já vem com microfone, aí você compra com R$100 e já consegue resolver. Não vai ser aquela qualidade maravilhosa, mas você já consegue resolver, matar dois coelhos com uma cagada só. A gente fez uma vez, eu trabalho com uma revista científica, e aí a gente tem uns vídeos que a gente faz que é o editor-chefe entrevistando o autor. Só que a gente é do Rio, né? E a maioria dos autores são de São Paulo. Então a gente começou a fazer assim. E funciona. E aí, por exemplo, tem uma questão quando você bota no YouTube, geralmente fica um negócio meio estranho, porque fica um quadradinho aqui e o outro falando. Quando você transforma isso por arquivo em áudio, é só uma coisa. Agora, eu posso, a gente pede muito vídeo para autor. O autor faz, aquele vídeo caseiro, de até começou a usar uns recursos. Mas assim, a gente começou a compartilhar isso no Facebook. E eles não conseguem fazer vídeos menores, assim, são vídeos muito grandes. Uhum. E aí a gente começou a fazer umas vinhetas e colocar o vídeo completo no site, que é quem está interessado vai para lá. Uhum. Mas seria interessante transformar isso em podcast? Sim, mas por exemplo, tem o Facebook, ainda não chegou no Brasil, ele está testando mensagens de áudio. Então talvez daqui a pouco a gente tenha dentro do próprio Facebook ferramentas de disponibilizar o podcast de maneira integral no Facebook para a pessoa já clicar e ouvir. Legal. Então, é os testes que estão fazendo lá. Ainda não chegou no Brasil, mas temos caminhos para ser. Faz essa do pitching de elevador com essa. A gente está com um braço dessa nossa atividade de fazer conteúdo para Instagram. Com isso, no stories do Instagram, acho que a gente está assim. E aí alguns conseguem falar curtinho, assim. Agora tem outro, assim, o primeiro que a gente fez, perto dos outros, ficou muito grande. Né? Porque o professor era um professor falando da disciplina, era expectativa e realidade. Disciplinas com nomes diferentes, estudos de talk show. E aí a expectativa dos alunos e a realidade, o professor falando o que era a disciplina. Os alunos iam gravar, a gente pedia para os alunos gravarem, e aí pediam para o professor falar várias vezes para tentar diminuir. Esse foi o que passou, porque é mesmo que falou várias vezes, ficou longo. E aí é importante onde gravar, né? Quais são os lugares que você deve evitar? Evitar banheiro, cozinha, sala com piso de madeira, lugar com ar-condicionado. São lugares onde você vai ter um som que vai ficar metálico, que não vai ficar muito legal. Lá no nosso estúdio a gente desliga o ar-condicionado na hora de gravar. A gente deixa o estúdio ficar mais friozinho quando dá e depois desliga na hora de gravar. Isso não é um problema só de podcast, não. Tipo, no cinema, quando eles vão fazer dublagem, é a mesma coisa. Existem ar-condicionados específicos para estúdio de dublagem para não ter som e eles são caríssimos. Então não é algo só da mídia podcast. Para lugar com carpete, lugar com cortina, só com cortina fechada é ótimo, vai criar um ambiente bacana, é legal. O microfone deve estar idealmente ao fundo da boca do entrevistado. E é muito importante não deixar o entrevistado te durar o microfone, porque isso vai criar um som quando for gravar. Se ele pega o microfone, se ele mexe, tudo isso o microfone acaba captando. Então é importante que o entrevistador segure o microfone. Também porque ele vai estar ouvindo o que ele está gravando e perdão, o entrevistador não, acho que vem um técnico de áudio ouvindo o som que ele vai estar gravando e ele vai conseguir com o microfone. Por exemplo, o entrevistado não fala sempre no mesmo tom, né? E às vezes ele fala mais alto, às vezes fala mais baixo. Então ele consegue com o microfone ir ajustando ao tom de voz do entrevistado. Né? Chegando mais perto, voltando mais para longe do microfone. Mas isso também, para não pensar nessa coisa de ter obrigação de ter um técnico de som,
você consegue fazer isso depois da edição também. Você consegue nivelar. Dá um degrau na música da arte. Quando vocês forem gravar, vocês vão ver que geralmente tem isso aqui. Até em celular tem. É só um aviso básico, para quando vocês forem souber, para saber ler isso. Assim. O ideal é que isso aqui esteja sempre entre menos 5 e menos 12. Tá? E aí, sempre que tiver passando aqui... Isso e mostra aí como é que eu vejo. Quando vocês têm atenção com isso, sempre que estiver chegando no vermelho, ele está estourando, então tomem cuidado, porque. Perdão, menos 2, menos 6. Então é legal começar a entrevista com uma pergunta desimportante, para você conseguir ver como está a captação de áudio. Isso. Tá? Outra coisa que é interessante é gravar sempre em mono. Toda voz, aí serve para vídeo também. Toda voz de uma pessoa falando, geralmente uma voz única, você grava em mono e exporta em estéreo. Porque se você grava em estéreo, você capta mais vozes no fundo e na hora de exportar, ele pode ter algum ruído. Então é sempre você grava em mono, porque é uma boca falando, e você exporta em estéreo, porque já são dois ouvidos, tem um lado da questão do lado direito e esquerdo. Bom, aprender a se expressar com o rosto, né? Porque tudo que vocês falarem, se você ri, se você faz um som com a boca, tudo vai ser captado pelo microfone. Então, aprender a não se expressar falando. Isso pode... Difícil, né? É difícil, mas é um treinamento. Porque... Também não é algo que o público também seja muito, tipo assim... Radical em relação a isso. É importante, né? Acho que é importante porque você pode querer cortar, por exemplo. Isso pode atrapalhar o ponto. Se ficar muito próximo da fala do entrevistado, você pode não conseguir cortar o áudio por causa disso. Felipe, uma pergunta.